Ele trabalhava na turbina, mandava energia elétrica aqui em Belo Horizonte. Belo Horizonte, quando eu vim aqui, era 350 mil habitantes. O Brasil era 6 milhões de habitantes. Hoje o Brasil, só São Paulo é 20 milhões. Belo Horizonte é 5 milhões de habitantes hoje. Ele é muito cruel, o alemão é filho da puta, nossa senhora. O alemão agora é civilizou, mas na época minha, nossa senhora. Um litro de água era de manhã molhar um lugar para limpar o olho, para beber. Para tomar banho. E tomar banho e molhava e passava assim aqui, acabou. Não cheirava o subaco, acabou, tá bom. Não lembra mais, não. A cabeça não ajuda mais, não. Estou com 91 anos, ué. Quando você tem 91 anos, você conversa comigo.